plantas para tosse seca e tosse com secreção. Vamos entender a diferença entre elas? No caso da tosse seca, é um movimento que o pulmão e a garganta fazem para retirar partículas de micro-organismos que estão sendo prejudiciais ao corpo. E as principais causas são infecções causadas aí por bactérias, vírus, gripes, resfriados, até mesmo a Covid. Alergias, alergia nesse tempo seco, muita poeira, é comum também o aparecimento de tosse seca. E outras coisas, o refluxo, tabagismo também pode ser uma dessas causas. E aí, neste caso, a gente pode utilizar as seguintes plantas. Eu tenho aqui a mil-folhas, também conhecida como novalgina, é uma planta que pode ser aí usada para tosse seca. Tomilho que é um tempero, podemos sim usar o tomilho. E da família do tomilho, o orégano. Sim, essa mesma plantinha aromática que a gente coloca na alimentação, você pode fazer também o chazinho dela para tosse seca. Já a tosse com secreção, ela tem uma característica assim de ser mais úmida, com muito catarro e muco nas vias respiratórias superiores e até mesmo no pulmão, que também pode ser causado por vírus, bactérias ou também pneumonia, bronquite. E neste caso, a gente precisa utilizar plantas que vão ter ação expectorante e broncodilatadora, tirando aí todo esse muco. E gente, olha que beleza! Uma delas é o famoso guaco. Quem aí já ouviu falar do xarope de guaco, né? Excelente, tá? Também podemos utilizar a alfavaca, também conhecida como manjericão cravo, super perfumada, com aquele cheirinho de cravo da Índia. E a sálvia, também uma planta de tempero, mas que a gente pode fazer aí um chazinho, um xarope, super ideal. Como eu já adiantei, uma das formas de uso de utilizar todas essas plantas que eu acabei de mostrar é pela infusão. Aquela preparação que a gente derrama a água quente em cima das folhas, deixa ali por uns 20 minutinhos. Para cada colher de sopa, até meio litro de água você pode usar dessa forma. Ou uma planta por vez, ou misturando as 3 juntinhas. E o chazinho é super bacana porque, além de ter todo esse efeito terapêutico, ajuda a hidratar. Tanto na tosse seca com secreção, a gente precisa também hidratar o corpo. Bom, eu espero que este vídeo tenha sido bastante útil para você que está sofrendo aí com tosse seca ou com secreção, ok? Gostou? Curte a gente aqui no perfil e compartilha também este vídeo.